na MG-108, entre as cidades de Maimirim e Martins Soares, um motorista perdeu o controle da direção do carro, saiu da pista e bateu contra algumas árvores. O carro só parou depois de capotar em uma ribanceira, né? O Corpo de Bombeiros de Manhuaçu e o SAMU, Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, estiveram no local conhecido como Córrego do Lessa. É, chegaram lá para atender a ocorrência, lá onde estava o carro, ó. Sai derrubando árvore, quebrando tudo, né? Dois ocupantes ficaram presos às ferragens. Uma das vítimas estava com uma fratura em uma das pernas e a outra apresentava um traumatismo craniano, né? Elas foram conduzidas pela ambulância do SAMU para o Hospital César Leite, em Manhuaçu. Note que a gente está dando a notícia aqui de uma tragédia, né? Mas a gente não exibiu, né, imagem de ninguém. A gente tem as imagens, chega pra gente também. Porque hoje em dia todos têm um celular, né? Tem internet. É, até tem ajudado muito o jornalismo, que as pessoas em tempo real têm enviado informações pra gente. Mas o meu protesto é mais no sentido de poupar, né? Não usar as imagens de forma tão pesada como se usa, né, ultimamente. A gente tem as imagens aí, mas para que mostrar a pessoa com fratura exposta? Qual o sentido disso, né? Ainda mais na hora do almoço. Ah.